gente, tudo bem? Mais um dia lindo começando aqui, um dia de sol, muito calor, graças a Deus, tá lindo o dia. E vamos começar mais um dia de muita rotina, trabalho na roça, na casa, com Chico, todo mundo. E vocês vão acompanhar o dia de hoje. Eu peço desculpas porque eu falhei na segunda-feira, eu não consegui postar o vídeo, mas agora a gente voltou com tudo, toda segunda e quinta, às 5h30, eu vou me esforçar muito para postar os vídeos para vocês. Eu tô fazendo com todo o amor do mundo, eu espero que vocês estejam gostando. Deem dicas pra gente do que vocês querem ver aqui também, que eu tento fazer. E sigam a gente também no nosso Instagram, a página tá aqui embaixo na descrição do vídeo. E se inscrevam se ainda não forem inscritos, deixem seu joinha e vamos pro vídeo. Será que eu fiquei bonito? Ficou lindo, você tá querendo virar o quê? Nada, só tá querendo ficar bonito? Ah, Mesma coisa. ficou muito bonito. Fazer pro Chico de lanchinho que a gente achou no mercado. Nossa, não tem gosto de infância isso aqui? Creme ou gema e é de sabor de chocolate. Acho que ele vai gostar, vou fazer para ele agora. Aí aqui tá dizendo para dissolver em 200 ml de leite, 2 colheres de sopa, leve ao fogo baixo, mexendo até ferver, cozinhe por mais um minutinho. Vamos lá. Acho que já deu. Contei 1 minuto depois que ele começou a engrossar. O cheiro é do que eu comia na infância mesmo. Resta saber se o gosto é bom, né? Deixa eu experimentar só um pouquinho enquanto esfria. Já foi melhor um dia. Mas é gostoso. Vamos dar pra ele. Vamos ver se ele vai gostar. Tá aqui nosso mingau. Vou botar um biscoitinho por cima. Só pra fazer uma graça. E acabar com as vitaminas e minerais que ele diz que tem.
Mamãe, mas tem um biscoito também? Tem. Gostoso? Mas é só com chocolate e sem biscoito? Sim. Com biscoito? Com. E aí? Bom. Bom? Tem gosto de infância da mãe? Sim. Um tanto. É uma coisa mais gostosa para danar. Gostoso. O que que vamos fazer agora, filho? Tomar vacina. Ele tomou vacininha de 4 anos. Aí agora a mamãe vai cuidar dele, né? Gente, é quase que o final do dia por aqui. Já são 5 horas da tarde. E eu vou fazer um pãozinho que eu sei que o Chico gosta. Vou fazer uma receita inteira, assim, com 1 quilo de farinha, mas vocês podem usar metade. Essa é uma receita super prática. Pode fazer qualquer tipo de pão. Pode fazer enroladinho de salsicha. O que eu vou fazer é com 1 quilo de farinha, e aí eu vou dividir. Metade eu vou fazer um pãozinho de canela, e a outra metade eu vou fazer um pão comum mesmo, com manteiguinha. Fica muito gostoso, super macio, e esse pão é super econômico também. Vale a pena fazer. Então, essa receita geralmente é para meio quilo de farinha. Então, como eu vou fazer para 1 quilo de farinha, aproximadamente, eu vou usar 2 colheres de sopa de fermento biológico seco. Ou 2 sachezinhos, né? Que a gente usaria 1 sachê numa receita. Eu tô fazendo 2 receitas. Então, 2 colheres de sopa, 1 xícara de água morna. 2 xícaras de água morna. Não sei se eu falei duas ou se eu falei 1 xícara de água morna. Eu tô toda enrolada hoje. Só pra variar, né? O Chico tomou essa vacina e aí eu fiquei mais nervosa ainda. Que a gente fica nervoso, né? 8 colheres de sopa de açúcar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá uma mexidinha. Uma colher de sopa rasa de sal. Uma xícara de óleo. Não precisa ser uma xícara cheia. Botei 3/4 de xícara de óleo. Dá uma mexidinha. E agora você vai colocando a farinha aos pouquinhos, até dar o ponto da massa. É isso. São só esses ingredientes mesmo. Eu vou colocar um pouco de farinha, mexer com a colher, e quando não der mais para mexer com a colher, eu vou mexendo com a mão. Ó,
Ó, eu dei uma sovadinha por uns 5 minutos só, mesmo. Ela ainda tá... Ela já desgruda da mão, mas ela ainda é um pouquinho grudentinha. Ela é úmida, a gente nota que ela é úmida. Então, agora eu vou botar ela num pote com tampa. Ou dá pra cobrir também com um paninho de prato. E vou deixar descansar até dobrar de tamanho. E depois a gente volta. Enquanto isso, eu vou limpar tudo e já untar umas formas com um pouquinho de farinha e óleo. Ai, gente, eu nem falei, mas olha só. Eu não usei toda a farinha, não. Sobrou isso aqui tudo, ó. Usei, acho que 3/4 da farinha. 1/4 ficou aqui ainda. Então, por isso que a gente tem que ir colocando a farinha aos pouquinhos. Senão fica uma massa muito pesada, muito dura. Nossa massa já cresceu bem. Olha só que beleza de massa. Tinha farinha no fundo da forma, pra não grudar ela na hora que eu tirasse. No fundo da vasilha, quer dizer. Aí eu vou polvilhar um pouquinho de farinha na mesa e vou começar a abrir minha massa. Eu vou dividir ela na metade, porque eu falei, né, que eu ia fazer metade de pão de canela e a outra metade de pão simples mesmo. Vou reservar esse. Cortar em tamanhos mais ou menos iguais. Aí no meio de novo. E eu vou cortar mais uma vez nas metades, porque eu tô achando que ele ainda tá muito grande, que ele ainda vai crescer, né? Então aqui vão ser cada um meus pãezinhos. Filhinho, dá um paninho de prato para mamãe. Obrigada. Eu vou tampando com um paninho de prato para eles não irem ressecando enquanto eu faço cada um deles. Tô começando com o pãozinho comum. Aí aqui o que eu vou fazer é... passar um pouquinho de manteiguinha. Eu vou usar assim, porque senão eu vou sujar a minha manteiga. Faço assim. Vou fechando. Essa é a manteiga de garrafa, mas pode ser qualquer manteiga, né? Claro. E aí, cada um desses vai virar um pãozinho. Vou colocando na forma e vou fazer isso com todos.
terminei meus pãezinhos. Esses são os pãezinhos simples. Vou cobrir com pano, porque eles ainda vão crescer mais um pouquinho. E agora eu vou fazer o pão de canela, que é mais fácil ainda de ser feito. Pego o restante da massa. Abre ela inteirona. Passa uma manteiguinha geralzão, assim. Em toda a massa. E esse é meu jeito de fazer, tá, gente? Cada um tem um jeitinho de fazer. Essa massa eu já faço há muito tempo. E eu acho ela muito prática. Dá pra fazer tudo que você quer com ela. Enroladinho de presunto e queijo, tudo. E aí aqui eu tenho uma misturinha de açúcar com canela. Que eu vou jogar nela inteira aqui. E agora é só enrolar. Vai enrolando com cuidado. Dando sempre uma apertadinha. Em cada vez que se enrolar. O mais justinho que conseguir também. E chegando nesse final, dá uma apertadinha para ela não abrir e sair toda a canela com açúcar na hora de assar. E agora é só ir cortando as fatias dos pãezinhos. Eu corto assim, nesse tamanho. E vou dispondo na assadeira. Eu também já untei em farinheiro. Pãezinhos prontos. Também vou cobrir com um paninho de prato. E deixar crescer mais um pouquinho. Já descansou mais um pouquinho, agora eu vou assar em forno. Acabei de acender o fogão, então ele não tá muito quente. O ideal é assar em fogo não muito quente mesmo. Olha quem saiu, gente. Que belezinha de pão. O tanto que ele é macio. Ele é muito macio. Mas ele acabou de sair do forno e eu não vou abrir agora. Já que eu vou abrir. Agora, antes de abrir, eu gosto de passar uma manteiguinha em cima. E ele vai ficar sequinho depois. Ele vai secar essa manteiga. Ele vai deixar o pão mais macio e mais gostosinho. Então eu vou fazer isso agora. Uma manteiguinha derretida por cima. O de canela ainda tá no forno. Ainda não saiu. Ainda não assou inteiro.
Vou esperar 5 minutinhos para ele secar e eu mostro para vocês. Saiu também nosso pãozinho de canela, olha que delícia. Vou tirar eles da forma também. Olha só. Viu o que eu falei? É bem sequinho o pãozinho. Vou abrir, tá bem quentinho ainda. Olha esse pão, que maravilha. O tanto que ele é fofinho. Delícia. Chico tá mara, pelo que vocês podem ver. Tá cantarolando ali atrás. Então agora a gente vai lanchar. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. O Chico, graças a Deus, não teve nenhum, até agora, efeito colateral da vacina. Graças a Deus. Que assim seja, né? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, não esqueçam de deixar seu joinha. Compartilha para mais gente vir aqui no nosso canal. Se inscrevam se ainda não forem inscritos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.